Inscreva-se no nosso canal, para não perder nossos vídeos, e ative as notificações clicando no sininho, e se possível clique em gostei. Obrigado. Débora Nascimento exibiu pela primeira vez Bela, sua filha com José Loreto. E a imagem, publicada nesta segunda-feira, 30, no Instagram, não poderia ser mais fofa. Na imagem, a atriz segura a filha recém-nascida no colo, enquanto o marido dorme ao lado dela. Vivo o luto de uma vida que se foi para renascer iluminada. Meu anjo de luz é simplesmente Bela, declarou-se Débora Nascimento para a filha. Vivo o luto de uma vida que se foi para renascer iluminada. Meu anjo de luz é simplesmente Bela. Jogo da velha Bela Loreto a post share de by Débora Nascimento, arroba Debra Nascimento, on app 30, 2018 et 1:22 PM PDT.